Hoje eu vim fazer a feira não, né? Vim pro supermercado para saber quanto tá custando a cesta básica. Vamos fazer essas compras comigo? Simbora. Partiu. Ó, pessoal, a cesta básica alimentar é composta por 13 itens. Isso tá estipulado através de um decreto-lei e é nessa lista de cesta básica alimentar que a gente vai se ater. Vamos embora, fazer as compras. Bora pro açúcar? Ajudinha aqui de Augusto, vamos pegar 3 quilos de açúcar cristal, tá? Sabe quanto? R$4,29. A gente já pegou aqui o arroz, açúcar, chegamos agora na parte do feijão. Aqui na lista tem 4,5 kg de feijão. Vamos pegar 5 quilos, né? E claro, a gente vai pesquisar para ver qual é o que tá mais barato. Já achei aqui uma promoção. Feijão carioquinha por R$6,99. Levar 5 quilos. Aqui, seção de óleo. Queria tanto pegar um azeitinho, né? Que é mais saudável, mas dinheiro não dá. Bora. Óleo de soja. Qual mais barato? R$11,29. Um óleo. Vamos agora para margarina. Margarina, 750 gramas. 750 gramas de margarina. E é a mais em conta, viu? Leite, café, bora atrás. Vamos ver como é que tá o preço do café aqui. 300 gramas de café. Quase 10 reais. Vamos levar esse aqui de 8 reais? R$7,99. Extra forte para aguentar. De leite integral de caixinha, R$4,69. Menos mal, né? Bora, 6 litros de leite. Vem, Augusto, me ajudar. A gente tá aqui na seção de frutas e verduras. Vamos pegar só o básico, que tá nessa lista, como tomate, batata inglesa. Eita, terminando aqui, ó, a parte de hortifruti. E a gente vai pra última parte, que é pão francês e carne de sol. Bora. Carne de sol aqui tem que ir na mais barata, né? Porque a que a gente quer tá um pouquinho cara. Moço, me ajuda aqui. Dá mais baratinha, viu? Ó, pra essa cesta básica a gente vai calcular mais ou menos o valor de 6 quilos de pães, que é mais ou menos uma média de consumo mensal, pãozinho francês, tá? Obrigada, viu? Simbora. Hora da verdade. No ano passado, a cesta básica alimentar aqui em Campina Grande estava custando R$456,87. Vamos ver quanto tá custando agora? Bora comer. Valor final da cesta básica, ó, R$549,80. Diferença de mais de 100 reais em apenas um ano. E aí na sua casa, quanto é que dá uma comprinha básica para passar o mês?